Esta foi a minha rotina diária com a Lili. Então é isso, pessoal. Esta foi a nossa rotina matinal. Ela ainda está um bocadinho cansada da caminhada, mas tudo bem. Nós fazemos isto todos os dias de manhã. Às vezes eu vou fazer caminhada, outras vezes não. Um beijinho. Manda um beijinho para ali. Beijinhos para vocês. Então já sabem, pessoal, passem no Instagram, no Facebook e se gostaram mesmo deste vídeo, por favor, deixem aí o vosso gosto. Um beijo enorme e tchau!